Se a Europa tem ou não um plano B para o caso do Reino Unido deixar a União, não está claro neste momento. Penso que há uma grande esperança de que eles não o vão fazer. É claro que seria uma crise, não vai ser fácil, mas vamos seguir em frente, seja qual for o resultado, pelo que seria mais problemático para os cidadãos do Reino Unido. Se estiverem fora da União, terão de aceitar as regras definidas por outros para poderem aceder ao mercado único. Acredito que no fim vai prevalecer o bom senso, disse Roberto Gualtieri, que preside a Comissão de Assuntos Económicos do Parlamento Europeu. O referendo no Reino Unido não poderia deixar de ser um tema sombra na 16ª edição do Fórum Económico de Bruxelas, cujo debate se centra nas reformas estruturais para promover o crescimento e sustentar a recuperação económica no espaço comunitário. O presidente do Banco Europeu de Investimento disse que a Europa está a sair da crise lentamente, pelo que precisamos de estabilizar essa tendência ascendente. Temos de evitar que esse crescimento seja bloqueado antes de uma real consolidação e, por isso, precisamos de analisar as causas do problema, que é o facto de não investirmos suficientemente na nossa competitividade. A ministra das Finanças da Letónia também considera que os governos não estão a conseguir acompanhar as empresas. Por um lado, esforçamos-nos para promover a inovação, sobretudo nas pequenas e médias empresas que tenham grandes ideias. Mas, por outro lado, quando surgem novos modelos de negócio, tais como o Uber, o Airbnb, o Netflix e outros, os governos não estão à altura. Começam a combater esses negócios porque não conseguem cobrar os devidos impostos. Então, o que fazer? Não se trata apenas de haver mais dinamismo empresarial, mas os próprios governos e as instituições europeias têm uma importância vital para manter o ritmo de desenvolvimento no setor privado. Este evento, organizado pela Comissão Europeia, atrai mais de 1000 participantes, entre políticos, empresários e membros da sociedade civil.